Muito obrigada, muito boa noite. Muito obrigada. É uma emoção tamanha estar aqui com vocês, mais um ano. Se não me engano, é o terceiro, não é isso? Que nós estamos... Quatro? Cinco? Meu Deus. Nós estamos todos juntos aqui para essa festa maravilhosa, para um bem comum. E, se me permitem, agora eu quero fechar com chave de ouro, que é uma homenagem a todas as pessoas que estão aqui no palco, todas as pessoas que estão na plateia e todas aquelas pessoas as quais nós ajudamos hoje, com muito amor, com muito carinho. E é uma música que foi composta pelo Zubin, com a minha letra, em 1998. E eu gostaria muito de cantar para vocês hoje, com ousadia, digamos assim, Profumo d'un fiore. Andrea, vai para você também.